pessoal, sejam bem-vindos ao canal Organizer. Eu me chamo Valéria Angelotti, sou personal organizer e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma outra organização que eu fiz na casa da minha segunda cliente. Então a gente começou ali pela área da cozinha e no vídeo anterior eu mostrei pra vocês a organização da despensa dela. Então se você não conferiu o vídeo ainda, eu vou deixar o card aqui em cima para que você possa ir lá e verificar como ficou essa organização. E hoje eu vou mostrar a organização da geladeira dela. Então, vamos lá conferir como ficou essa organização. E esse foi o resultado da organização. Eu utilizei cestos para organizar os itens dentro da geladeira e criar algumas categorias, como por exemplo, eu agrupei todos os itens que são utilizados no café da manhã nesses dois cestos. No cesto mais baixo, coloquei os itens de frios e no cesto de cima, os demais itens do café da manhã. Montar um kit como esse, ele é uma boa opção para quando você for servir à mesa, porque todos os itens eles vão estar reunidos em um único lugar. Aqui, neste outro cesto, foi colocado frutas, né, que foram separadas por tipo e colocadas cada uma dentro de um saquinho, para facilitar no momento da preparação de um determinado suco. E indo lá para o fundo da geladeira, eu coloquei os itens de reserva, como por exemplo queijos e frios, dentro de um cesto plástico, para que eles não ficassem soltos dentro da geladeira. E aqui embaixo eu organizei as garrafas de água dentro de um cesto também, né? Dessa forma fica fácil de eu pegá-las e o cesto vai ter a função de uma gaveta. Todo e qualquer tipo de alimento deve ser armazenado dentro de potes. Agrupei dentro de mais um cesto os itens que são levados para lanche. Isso facilita na hora de você pegá-los na geladeira antes de sair de casa. Itens de temperos e molhos também foram colocados em cestos para facilitar no momento de pegar e levá-los para cozinhar. A ideia de organização que eu tive para essa gaveta foi achar um mecanismo onde eu criasse divisões dentro dela, já que ela é uma gaveta grande. E para isso eu utilizei cestos plásticos, onde eles me ajudaram a criar essas divisões, né? Dessa forma, os alimentos eles não ficariam soltos dentro da gaveta e ainda ficaria com um cantinho para cada um deles. Vindo para o congelador, a primeira gaveta foi destinada para armazenar carnes em geral e comidas já preparada. Dentro dessa mesma gaveta existia uma caixinha que era reservada para pôr gelo, porém eles não iriam utilizar essa caixinha para esse fim. Então eu resolvi usá-la para organizar outros tipos de alimento. Vindo para a segunda gaveta, que fica logo abaixo dessa primeira, eu coloquei cestos plásticos para criar, né, divisões, para que eu pudesse organizar itens pequenos, do tipo aperitivos, polpa de frutas, pão, queijos, entre outros alimentos de pequeno porte. Vindo aqui para a última parte do congelador, a gente tem esse gavetão aqui, que tem uma divisória aqui no meio, né, para ajudar na organização dos itens dentro dele. Porém, ele é um gavetão que é bem fundo, né? Então, a gente usou como estratégia colocar cestos, né, que pudessem ser empilhados um em cima do outro, para ganhar mais espaço, né? E para que também os alimentos não ficassem soltos dentro da gaveta, né? Então, essa é uma boa ideia para você que tem um gavetão aí. Espero que vocês tenham gostado do resultado da organização aí. Então, se vocês gostaram, curtam esse vídeo. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Não deixem de ativar o sininho de notificações também, que fica logo aqui embaixo, para você ser notificado de novos vídeos aqui do canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo.